noite, boa noite. Tá? Beleza, galera? Beleza? Beleza? Aqui é o Nuna. Ai, meu Deus. Vamos pra casa, graças a Deus. Eita, eita. Obrigado. Opa. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira, 27 de junho de 2014. É, agora é mais ou menos 8h40 da noite. Saímos um pouquinho mais tarde do que o normal. Cansado, hoje eu tô cansado. O trabalho não tem esforço físico, nada mais. Tem esforço mental, com certeza. Muito. E cansa, viu? Cansa, cansa, cansa mesmo. Mas vamos que vamos. Vamos que vamos, que o bugimão. Vou cortar esse bugimão aqui. Que o maluco tá de brincais. Tchau, bugimão. Bora pegar a dona da poça. Tá piscando? Tá gravando. Ai, ai, ai. Pula, pula. Ai, eita, peste. 90, 90, donadinha. Calma, filha. Aqui, jogar pra esquerda, bora. Que dá? Deu, bora. Finalizamos sempre. Ai, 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 ai. Acho que deu, acho que deu, acho que deu uma. Ai, tchau! Tchau! Tava muito em cima pra me frear. Vamos embora! Ai, meu Deus! Se a gente visse que não dava, não dava. A gente ia frear, mas deu, a gente não quer andar. Esqueci de apertar aqui em cima e tá fazendo barulho. E aí? Muito cuidado. Vamos sem barulho, né? O barulho ajuda muito. Com certeza. Olha, olha. Tá pra lá e pra cá. Vai, não vai, fica aí. Ei, tiazinha. Fica de boa. Quando der, você entra, vem. Pra que estamos dentro de barco? Não é pra nada. Não vai entrar. Opa, os dois me afinaram aqui.
Tá gritando, pô. Amanhã cedinho a gente vai fazer uma viagem rapidinha. Só vamos lá pegar um negocinho. Paulínia? É isso mesmo, na cidade de Paulínia. Mais ou menos 100 km aqui de São Paulo. Vou fazer uma viagemzinha rapidinha na cidade de Paulínia. Olha o nome dessa nova. Graças a Deus. Obrigado, meu Deus. Obrigado, obrigado mesmo. E o Fabinho da Nordete, Fabinho da Hornet. Que coisa boa. O cara já tá, né? Tá bem, assim. Consciência, né? Voltou normal. Tá conversando devagarzinho já. Só a perna, né? Que quebrou, tá com ferro. Não sei, vai operar. Não tá andando ainda por causa disso, né? Mas o cara aos poucos já tá. Deus quiser, já tá aí de boa. Se Deus quiser. E ele quer, ele há de querer, com certeza. Porque o cara é uma pessoa boa, né, meu? Você vê como, né? Não conheço uma pessoa que fale mal do Fabinho da Hornet. Tem gente que fala mal do tiozão, tem gente que fala mal do Mike. Né? Tem gente que fala mal do LN, né? O Alan. Tem, por exemplo, estou citando exemplos, não é, né? Não é verdade? Agora vem para mim, fala um. Fala para mim uma pessoa que falou mal do Fabinho da Hornet. Nunca ouvi falar, nunca. É ou não é? É um cara que merece tudo de bom. O cara aqui no, né? Trânsito total aqui, mano. Opa, carrinho, vai. Ixi, caminhãozinho, deixa o caminhão, que a bichinha não tem muito torque. Então vamos esperar. Nossa. Aí, agora dá. Passou com a senha, dá. Então, graças a Deus aí. Obrigado, meu Deus, né? Por tudo, pra mim, claro. E agradecer também pela melhora de Fabinho, com certeza. A gente pediu bastante. Eu fui lá doar o sangue com a minha mulher, mas o horário, né, a gente não ia dar certo. Eu tive que ir pra loja, porque minha irmã me ligando que tinha cliente. A gente foi pra loja, aí minha mulher foi lá doar o sangue. Errou o caminho. Felizmente não deu, mas graças a Deus deu tudo certo, né?
que foi muita gente lá doar e deu tudo certo, graças a Deus. É isso aí, força Fabinho, ainda não, né, ainda você ainda tá aí internado, ainda tá na UTI, mas o pior já passou, agora é só uma questão de tempo pra você tá aí de novo. Você tá lá no tiozão, no sabadão, domingão fazer evento, é ou não é? É rolezinho, domingão, é isso aí. Abração Dudu de todos, fiquem com Deus, um ótimo fim de semana. Valeu, abração. Fiquem com Deus. Tchau.